Bora! Fala, rapaziada, tranquilidade, Alexer na área. E hoje nós vamos fazer a trilha da Pedra do Osso, Parque Estadual Pedra Branca, setor Piraquara, localizado em Realengo, tá ok? E vamos nessa, parceiro, vamos que vamos! É isso aí, rapaziada. Ó, estamos aqui pertinho da portaria, o início da trilha, tá ok? Beleza. Viemos de lá. Temos uma pequena caminhadinha até a portaria e vamos nessa. O tempo hoje está um pouco nublado, mas isso não vai nos impedir de fazer a trilha. Bora! Rapaziada, pega a visão aqui, ó. Ah, moleque! Bora! Subsede Piraquara e Aqueduto Veiga Brito. Aqui, rapaziada, à sua direita, tá? Aqui é a portaria para você dar os seus dados e etc. Procedimento padrão, né? Já fizemos a inscrição ali, tá? E agora vamos para a trilha. Bora! Vamos pegar o aqueduto. Ah, moleque! Pega a visione. Ah, moleque, olha só o visu. Olha esse verde, que lindo. Mas estava ali embaixo. Topíssimo. Olha a vista para a cidade. Que bala. Aqui, rapaziada, várias decorações, ó. Homenagens. São Gonça. E bora, partiu. Não vou pular, não. Então, rapaziada, viemos de lá, tá? E agora vamos descer aqui, ó, à direita. E vamos seguir. Bora. Pulou aqui. Vai vindo. Bora. Você vai estar mais ou menos aqui, ó. Aí faz e pá. E aí, ó, você vai encontrar essa subida aqui. Beleza? Vambora. Tá chovendo já. Muita atenção para essas indicações, tá ok? Eita! Bora! É um pouco. Hoje essa trilha é um pouco salgada. É um pouco chatinho esse comecinho aqui. Primeira vez aqui na trilha, então é normal e um pouco de dificuldade, mas a gente vai administrando. Vamos subindo. Pô, finalmente.
gente veio de lá, segue pra cá, direita. Bora. Vamos bem no alto. Ah, molecote. Vamos que vamos. Ah, tem que estar ligado, hein? Bem fechadinha essa parte. Ó, o destino tá ali, ó. Ah, moleque, tamo indo. Vambora, vambora. Tá ligado, rapaziada. Ó, primeiro ponto que eu acho que é relevante. Uma mini queda d'água ali, ó. Por ali, tá? Tá ligado? Bora. Passou por ali? Vamos continuar. Subindo. Bora. Papá, aqui. Vamos que vamos, rapaziada. Logo quando você vê esses bambuzais aqui, esquerda, Jesus vem. Pedra do osso. Bora. Olha esse visual, que top. Mesmo nublado tá legal, hein? Bora. Olha que visual, hein? Partiu. É lá, é lá. Receba! Martinho tá bravo. Rapaziada, pega a visão. Em pensar que tudo isso um dia foi verde. Ó, é pra lá que a gente vai.
Bora. Caindo aqui. Vira! Vamos que vamos. Tem que ficar ligado, parceiro. Ligado. Receba! O melhor do mundo. Ó, temos uma placa ali, ó. Pega a visão. Pedra do osso à direita, pedra rachada à esquerda e Jesus vem à direita. Vamos que já tá chovendo, começando a chover. Rapaziada, uma dica, venha com calça comprida, muito mato e passe repelente, esqueci de passar o repelente. Muito mosquito também, beleza? Fica a dica aí. Olha só onde chegamos. Tipo uma pracinha. Uma casa ali. Uma mesinha ali. Acredito eu com os quatro times do Rio. Flamengo. Fluminense. Vasco da Gama. E Botafogo. Aqui uma, acredito eu, uma estátua de Nossa Senhora, certo? Sigamos adiante. Uma casinha ali. Será que alguém mora ali? Caramba, no alto da trilha. Vê essa paradinha aqui, tá ligado? Ó, tem a casinha ali, pá, vem por aqui, ó, só daqui. Aí tu vai passar por essa caixa aqui, tá ligado? Não, aqui, ó, desce não, subindo. Bora, o bagulho lá em cima, ó, é aqui mesmo. Tá vendo aqui, ó, em cima, partiu. De novo, ó, olha só essa vista, que top. Ó, lá em cima, parceiro, lá em cima. Receba. Rapaziada, você vai chegar aqui, ó, exatamente onde eu estou, tá? Aí, o que acontece? Vai virar a sua direita. Por quê? Tenha sempre em mente que a gente tá subindo, tá ligado? Esse é o bagulho. Vambora. O ruim é que essa mata é fechada mesmo. Mas é o que temos pra hoje. Brasil. Vambora. Tem que ter disposição, né? Porque é uma trilha bem chatinha, tá ligado? Mas eu gosto de aventura. Eu gosto de desafio. É isso aí. Olha só. Aí você vai ver essas pedras aqui, do lado esquerdo, e só continuar. Cara, matinha fechada. Ai, caralho. Matinha fechada, irmão. Bora. Olha esse visual, rapaziada. Moleque. Olha que visual top, velho. Caramba, já subiu isso tudo. A gente tava ali, ó.
aqui em cima, no topo. Aqui, rapaziada, Xandão, Sidão e o resto não sei o que. Vamos que vamos. Pedra do Osso. Vamos no ponto mais alto da trilha, rapaziada. É isso, o dia tá muito lindo, esse sol belíssimo, como vocês podem observar. 40 graus. A gente chegou aqui depois de muito suor, a temperatura é baixíssima. Cá estamos andando aqui contemplando a Pedra do Osso. Beleza? Bora, rapaziada, vamos trilhar aqui, ó, Pedra do Osso, tá ligado? E a gente vai caminhando. Vamos que vamos. Bora! Aê! Pessoa super animada, né? Chovendo, mata fechada,
podia estar em casa assistindo Netflix, mas não. Cá estamos nós na trilha. No meio do mato, capim na valha. Enfim, o mar tá tranquilo, tá de boa. Tá de boa. Depois você manda essa foto também. Uhum. E assim a gente encerra mais um vídeo aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo de hoje. A trilha. Aqui, ó, minhas colegas que eu conheci na trilha. Uhul! E... e assim encerramos mais um vídeo aqui do canal. Espero que você tenha gostado. Desde já, deixe seu like, o seu comentário, inscreva-se no canal se ainda não é inscrito, ativa o sininho e nos vemos na próxima aventura. Fica com Deus, um forte abraço e fui!